Meu nome é Antônio Carlos, mas ninguém me conhece como Antônio Carlos, né? Na verdade, as pessoas me conhecem como Chiquinho The Best, porque há muitos anos atrás, mais precisamente em 2001, fundei uma companhia de dança chamada The Best of Dance. E em 2019, ainda no finalzinho de 2019, eu fundo a Junina Tradição, até então Tradição Vicentina, né? Que depois eu mudo para Tradição SP, porque em todos os estados tem tradição, e nós somos a tradição do estado de São Paulo. Olá, galera, tudo bem? Eu sou o Chiquinho The Best, presidente da Junina Tradição SP. Estou aqui convidando você mesmo que está me vendo, para estar no Festival de Quadrilhas Juninas da cidade de São Vicente, de 2023. Sabe quais dias serão? Dia 8 e dia 9 é a primeira etapa. Dia 15 e 16 é a segunda. E você é o nosso convidado especial. Não perca tempo. Vem prestigiar todos os grupos juninos dessa linda cidade chamada São Vicente. E sem você, nós não somos nada. Conto com vocês. Até mais!